Olá, diretamente de Dois Córregos, interior de São Paulo. Seja bem-vindo, bem-vinda. E vamos então ao e-mail de hoje. E claro, não é? Ó, você já adquiriu o seu? Dor de amor tem jeito como sobreviver ao amor, suas reviravoltas e confusões sentimentais. Na descrição do vídeo você encontra o link das livrarias que vendem de forma online. E claro, nas grandes livrarias próximas a você, dor de amor tem jeito. Vamos então ao e-mail dela que diz assim: Oi André, em primeiro lugar gostaria de te agradecer por, de certa forma, você estar me ajudando a superar uma fase difícil pela qual me encontro. Me identifico com vários vídeos e, diante disso, senti uma vontade imensa de fazer parte desse grupo que se sente aliviado com o conselho, com tantos fundamentos com os que você passa. Muito obrigado pelas suas palavras, minha querida. Vamos à minha história. Eu namorava um rapaz 10 anos mais velho que eu, mas sempre fui madura e isso não nos atrapalhou. Nosso namoro durou 1 ano e meio, estamos terminados há 1 semana. Já perdi a conta de nossas brigas, até terapia na psicóloga já faço há 3 meses. No início, o nosso relacionamento era um sonho. Eu vinha de um término de namoro de 3 anos pelo motivo do fim ser feito por uma traição e meu namorado vinha de um casamento de 4 anos, desfeito por ciúmes. Conheci ele no meu serviço, tem uma loja e o atendi nela. Ele me pediu o telefone, começamos a conversar e no início eu não queria namorar por medo de sofrer e pelo jeito calado dele, mas aceitei. Com o passar do tempo, passei a dormir na casa dele no fim de semana. Fazia tudo para ele, arrumava as coisas, arrumava comidas, vasilhas, tudo para fazer que se sentisse bem. Ele reclamava que a ex não trabalhava e ainda não cuidava bem da casa e eu queria ser o contrário dela. Sempre ele falava dela, mas falava mal. Comecei a sentir insegurança com ela porque ele tinha terminado tudo e com 4 meses já estava comigo. Uma vez vi umas cartas dela para ele de quando eram casados, que ele afirmou não saber da existência e jogou fora. Ele se preocupava no início em não me fazer sentir insegurança. No início, ele às vezes aparecia na porta da minha academia do nada, dizia que era saudade, ou na porta da minha casa sem avisar, sentia que ele me vigiava. Tivemos alguns fatos marcantes na relação, o fato é que não consigo confiar nele e ele não consegue me passar confiança. Teve um dia que cheguei na casa dele, na sexta noite, como de costume, e os porta-retratos com minhas fotos não estavam lá. O mais engraçado é que as fotos dele com a filha dele estavam. Chorei demais, ele disse que foi a tia dele que limpou a casa, que tinha guardado. Ele, naquele dia, se desesperou, disse que não podia deixar eu terminar o namoro porque eu era a mulher da vida dele. Quer dizer, nossa, mas também você se desesperou só porque os porta-retratos não estavam mais lá, né? Porta-retratos de você com ele. Calma, mulher, também não precisa, né? A gente às vezes vai, leva as coisas ao extremo. Uma coisa é você perguntar, nossa, cadê nosso porta-retrato? Por que não está aqui? Outra coisa já é se desesperar, já chorar. Então, né, a gente deixa com que as coisas, meu Deus do céu, se elevem muito além. Choro, me desespero, só porque os porta-retratos não estão ali em cima. Primeiro questione, pergunte, ah, cadê nosso porta-retrato? Entendeu? Para ver qual vai ser a resposta. O perdoei. E isso aconteceu outra vez, e na outra vez ele disse que ia fazer uma moldura para pôr no quarto com nossas fotos. Nesse dia eu tinha saído às 9 da manhã para trabalhar, voltei para a casa dele porque estava tendo um problema no metrô, ou seja, ele não estava me esperando. Imaginei que ele estava levando outra para a casa dele. Não, então peraí. Então agora aqui tem alguma coisa estranha. Tá, você perdoou ele por esse fato do porta-retrato aí, que ele falou que foi a tia dele que foi limpar a casa. Aí aconteceu outra vez. Na outra vez, ele disse que ia fazer uma moldura para pôr no quarto com nossas fotos. Nesse dia, eu tinha saído às 9 da manhã para trabalhar e voltei para casa dele porque estava tendo um problema no metrô, ou seja, ele não estava me esperando. Então, peraí, me parece que você saiu de manhã, o porta-retrato estava lá. Aí você voltou quando ele não estava esperando e o porta-retrato não estava. Bom, se é isso que eu estou entendendo aqui,
Aí, de fato, é alguma coisa meio estranha mesmo, né? Aí tem coisa estranha aí. Imaginei que ele estava levando outra para a casa dele. É, eu imaginaria a mesma coisa. Se é isso que eu entendi realmente, eu imaginaria a mesma coisa. Quer dizer, né, o porta-retrato com a filha permanece, o meu sai de cena porque eu estou recebendo outra pessoa em casa. Porque agora não tinha tia para ir limpar a casa, né? Tendo em vista que você saiu de manhã. Só que aí, por causa do problema do metrô, você voltou. Então, quer dizer, o porta-retrato fez o quê? Pum, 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 bateu asinha e sumiu. E tudo eu vasculhava para ver se encontrava provas e nada. Ele é um segredo com o celular dele que, se bobear, tem uns 10 códigos até conseguir entrar em alguma mensagem. Sempre pedia para ver o celular dele e ele não deixava. Ele. Escuta, ó. Época de eleição, né? Aí essa poluição sonora, né? Essas porras desses candidatos aí. Ah, merda. Ele tem uma filha de 15 anos. E eu achava que ela não gostava de mim. Ela não é filha da ex-esposa. Ele teve uma namorada que engravidou dele com 16 anos e ele tinha 20 anos. A mãe da menina não se casou, é solteira, mas a respeito dela não senti insegurança. Eu sei que eu sou mais bonita que as ex dele. Ele mesmo disse que a mulher mais bonita que ele esteve nos braços era eu. Mas com isso, me sentia com medo de qualquer mulher e achava que ele podia estar a qualquer momento me trocando. Você é insegura, absolutamente insegura. Um dia, ele recebeu uma ligação no domingo, 11 horas da noite. Pedi para ele atender. Ele disse que era a irmã, mas ele falou tão rápido e sem pausa que ficou óbvio que ele não tinha atendido o celular. Chorei a noite toda. Você é insegura e também eleva muito, assim, né? É um drama, faz muito drama, hein? A gente precisa tomar cuidado com os dramas. Vamos encarar a realidade e, ao invés de fazer drama, vamos nos posicionar diante dela. Aí ele, oh, meu boy, não, vamos encarar, porque a gente precisa encarar, tá? Vamos nos posicionar e não vamos ser tão melodramático. Chorei a noite toda e ele não me mostrou no registro de chamada se era a irmã dele. Só disse que eu tinha que confiar nele. Um dia eu estava olhando meu Facebook no computador dele e um homem me mandou uma mensagem falando saudades. Não respondi, ele queria que eu abrisse o Face para ele ver a mensagem de todo jeito. Não fiz isso e ele terminou comigo. Ajoelhei nos pés dele dizendo que o amava mais que tudo nessa vida. Só de lembrar disso me dá vontade de chorar. E ele disse que eu não precisava disso, que eu estava me humilhando, mas terminou. Daí 2 semanas ele disse que se arrependeu e queria voltar. Sempre fazíamos planos de casar e ter um filho, o meu maior sonho. E por ele já ia ter que abrir mão de casar na igreja, porque ele já foi casado na igreja e ter uma cerimônia para ele, isso era sem importância, pois ele já tinha passado por isso. Voltamos à primeira semana, tudo bem. Depois, no outro fim de semana, íamos sair e brigamos, acabou que ficamos em casa. Ele mal conversava comigo no telefone, parece que era um sacrifício ter que responder uma mensagem minha, e cada vez eu me sentia mais perdida. Antes, no final de semana, fazíamos compra e sempre cozinhava para ele. Agora nem compra mais ele fazia. Parece que era para eu desanimar de ir para a casa dele, ele só dormia, na verdade, ele acorda cedo para trabalhar, mas antes ele fazia questão de se deitar junto de mim para ver TV. Só que nos finais de semana ele me buscava na loja e assim que chegava ia dormir no domingo, ia dormir. É que tá tudo sem vírgula, gente, então por isso que parece que é uma coisa só. E assim que chegava ia dormir. No domingo era a mesma coisa. Quantas vezes me senti sozinha na casa dele? Até que nesse último fim de semana foi a gota d'água. Eu fui para a casa dele na sexta, como de costume, e nesse dia, após eu ter conversado com ele sobre nós, falando que dessa forma íamos entrar mais na rotina, ele resolveu fazer uma carne frita com cerveja para a gente. Foi ótimo, depois namoramos e ele dormiu. Fui lavar as vasilhas e quando fui pegar o detergente encontrei uma garrafa de vinho, parece que foi tomado uma taça, na hora passou na minha cabeça que tomou com outra.
Perguntei a ele o que era e ele disse que não sabia e me perguntou aonde eu achei aquilo. Ah, mas aí também já é demais, né? Pô, você acha uma garrafa de vinho na casa dele? O cara mora sozinho, não é? Você acha uma... O que é isso? Não sei. Ah, você acha que essa garrafa veio pelo ralo, hein? Ô, garrafa sem vergonha. Tá na... Ô, o povo precisa detetizar. É a garrafa barata. Elas vêm... Elas vêm pelo ralo. Nossa! Entendeu? Eu quero umas garrafas baratas dessas aqui na minha casa, né? Elas vêm pelo ralo, uma garrafa de vinho? Pô! Como assim? Ele mora sozinho. Só eu e a empregada que tem a chave. Chorei até às 6 da manhã. Olha lá. Encare a realidade, minha querida. Não faça tanto melodrama. Encare a realidade. Meu, você tá... Agora tá demais. Você tá subestimando a minha inteligência. Como assim você tá perguntando que porra é essa garrafa aqui? Se você mora sozinho? Tá me chamando de burra? É isso que você deveria ter falado ao invés de ficar chorando. Chorei até 6 horas da manhã. Ele disse em terminar. Pedi que não fizesse isso que eu amava. É por isso que ele faz. Entendeu? É por isso que faz as coisas que faz, gente. Porque, quer dizer, a gente vê coisas, a pessoa chama a gente de burro e a gente ainda implora para a pessoa permanecer ao nosso lado. É por isso que a pessoa continua fazendo. A pessoa não está nem aí, entendeu? A pessoa considera que a gente é burro porque a gente tem atitudes que nos emburrecem. Tá entendendo? E a gente chama isso de amor. Né? O amor não emburrece, não, viu? Amor não é feito para emburrecer, para nos anular. Eu enxerguei, eu pergunto, o cara me chama de burro e eu continuo ali. E ainda depois o próprio cara sugere para terminar e eu imploro para não terminar. Quer dizer, ah, ela quer continuar sendo burra. É o que passa na cabeça dele, né? Eu vou continuar fazendo lado de burra porque enxergou. Eu contei uma puta de uma mentira. Ela chora, eu falo pra gente terminar. Ela não quer, ela implora pra gente permanecer lá. Ah, então deixa ela, ué. Se ela quer continuar desse jeito. Você tá vendo o que é? Ele disse nunca ter me traído e que tinha consciência tranquila. Aí, hein, Clô? Consciência tranquilíssima. Como eu não tinha prova concreta, eu não terminava. E olha que eu não aceito traição de jeito nenhum. Ah, aceita. Aceita. Aceita sim. No outro dia ele disse que não via futuro se casar comigo, que achava que não durava mais 1 ano, mas que estava na minha mão. Me deixou em casa no domingo cedo e foi embora. Nós não temos mais Facebook, apesar que direto ele ativava o dele escondido. Usamos só o Instagram, quando nesse domingo eu entrei no Insta de uma mulher que ele seguia e já trabalhou com ele há alguns anos atrás. Ele curtiu todas as fotos dela, coisa que sempre falamos que era desrespeito. Dei print nas curtidas e enviei para ele, que mais uma vez disse não saber do que se tratava. Ai, meu Deus do céu, picha! Meu Deus do céu! Picha, dá uma escamada na cara desse povo. Ai, não sabia o que que era. Quer dizer, além de aparecer garrafa mágica debaixo da pia dele, o cara mora sozinho. As garrafas... Que é isso? Não sei. De onde é isso, cara? Nossa, que garrafa aí, mano? Quer dizer, além de... Ai, meu Deus do céu. Quer dizer, os duendes vêm lá, coloca a garrafa de vinho. Os duendes bêbados, né? Os duendes, duendes. Os duendes bêbados colocam a garrafa de vinho lá. E aí os duendes da tecnologia vêm e digitam e dão print. Os duendes safadinhos, né? Os duendes taradinhos que curtem a foto no Instagram. Os duendes hackers que entram no celularzinho dele. Vai tá batata. Você tá vendo como as pessoas... Ah, gente, aí, ó. As pessoas chamam a gente de burro e a gente deixa.
E a gente ainda implora para permanecer ao lado de uma pessoa que nos chama de burro. Mas terminou comigo em seguida, via mensagem, isso mesmo, por mensagem, falando que era melhor deixar do jeito que estava, para eu não mandar mensagens para ele, que ele ia fazer o mesmo. Eu já estava me preparando para isso, respondi que não conhecia ele por telefone, mas se ele preferiu assim, tudo bem. Só que agora ele está com um número novo, me liga todo dia, fica mudo, ele acha que eu não sei que é ele, mas um dia liguei de outro número e escutei a voz dele. Me mandou mensagem agradecendo pelos dias comigo e que fui a última dona do coração dele. Fiz como falou, não olho as redes sociais, isso tem me feito bem, porque sempre nesse período de término ele faz tudo para provocar. Eu o amo muito, fui fiel a ele esse tempo todo, não me passava outra pessoa para viver o resto da minha vida se não fosse ele. Resultado, estou desiludida com o amor, com medo dele me procurar de novo e eu voltar e sofrer tudo de novo. Tenho 24 anos, sei que posso encontrar outra pessoa que me dê valor. Mas muito burra que sou, queria que ele mudasse e ficar com ele. Aguardo ansiosa a sua resposta. Então, minha querida, então tá na hora de deixar a burrice de lado, né? Eu muito burra, você mesmo que falou aqui. Eu muito burra, queria que ele mudasse, porque eu queria, na verdade, ficar com ele. Enxergue tudo o que aconteceu, né? Ele já vem falando pra você de terminar. Ele falou uma vez, falou outro. Ele terminou, inclusive, por mensagem. Então, agora eu enxergo que esse cara, na verdade, não quer estar ao meu lado. Tava aprontando, né? Tava tendo ações que não correspondem ao que a gente discursava. Já conversamos sobre isso, o que é ficar curtindo foto dos outros no Instagram. Uma coisa é curtir, não é? Uma postagem, de repente, por exemplo, eu coloco, você me segue no Instagram, por exemplo. Eu coloco lá uma postagem, que eu sempre coloco os textos meus no Instagram, textos motivacionais, e você curte. Agora, se eu fosse uma pessoa do trabalho dele, entende? Aí já é diferente, são outras histórias, conversamos sobre isso. Que é desrespeitoso, quer dizer, o cara tem, né, palavras, tem todo um discursinho pra comigo, depois as atitudes, as ações são outras, fala que não sabe o que tá acontecendo, o cara já tá mostrando isso, ele tá pedindo pra terminar, ele foi ficando distante, minha querida, agradeça, sabe? Uma coisa é, e sim, eu estou sofrendo porque, pô, eu criei expectativa, não é? Eu tinha uma expectativa de que a relação fosse dar certo. A gente cria essas... A gente projeta, né? Que a relação seja... A gente não começa uma relação achando que ela vai acabar, que ela vai ser frustrante. Ah, eu estou desiludida. É natural essa desilusão. Por isso que a gente tem que, por vezes, controlar a ilusão. Para que a desilusão não seja... A desilusão, ela por vezes é proporcional à ilusão que criamos. Então, quando a gente analisa a relação, né, como ela é, o que de fato está acontecendo, os fatores, a gente se desilude menos. Eu não estou dizendo que a gente sofre, que a gente não sofre. Eu estou dizendo que a desilusão é menor. Porque, por exemplo, você estava enxergando coisas e aí você se iludia. Ele falava coisas e você deixava se iludir. A garrafa de vinho, o porta-retrato, isso e aquilo. Quer dizer, eu me iludo a partir do que ele me fala. Que é mais conveniente para eu me iludir. Por isso que depois a desilusão é maior. Do que quando a gente vai encarando os fatos, a realidade. A gente percebe, opa, tem um fato aqui, eu deixo aqui, depois eu vou montando o quebra-cabeça, vou percebendo, vou me apoiando, tá se distanciando, eu encaro a realidade. Do que pensar, imagina, é um momento, amanhã vai perceber o quanto isso é importante na vida dele. Não, eu tô encarando, tá, não tá nem aí mais, não faz mais nem compra, chega, só dorme, entende? Só quer passar o final de semana dormindo, não quer, na verdade, curtir a presença que tem e o momento pra estar comigo, só quer ficar dormindo, quer dizer, então parece... As ações mostram que não quer mais estar em contato comigo, não quer mais desenvolver a relação comigo. Eu começo a enxergar ao invés de me iludir. Não significa que eu não vá sofrer, porque eu queria que essa relação desse certo. Porém, eu sofro e provavelmente o sofrimento será menor do que aquele sofrimento oriundo da desilusão, porque eu criei tanta coisa e não enxergava e aí eu tenho que...
né, me posicionar de uma única vez, do que se eu tivesse ido me posicionando aos poucos a partir dos sinais que a pessoa já estava me dando. Tá entendendo? Por isso que quando a gente vai se posicionando a partir dos sinais, a gente se posiciona, enxerga a realidade, a partir disso, o baque é menor. É isso que eu quero dizer. Não deixa de ser um baque, mas ele pode ser menor. Através das nossas ações e de como a gente se posiciona diante de tudo isso. Né? E depois a gente se sente triste? Claro que sim. Mas aí a gente tem força também para se reerguer e para seguir a nossa vida. Né? Para que a gente possa ir em frente, continuando. Porque, pô, não deu certo mesmo. Não deu certo, o cara, né, começou uma coisa e de repente não deu continuidade a partir de N fatores, fatores que estão nele, enfim, que não pode me reduzir. Esse é o grande lance. Às vezes a gente se reduz só porque a outra pessoa nos deixou. A gente tem a tendência de nos reduzirmos por conta disso. Por quê? Eu vou me reduzir só porque a outra pessoa não me quer mais. Ou porque a pessoa agiu com desconsideração para comigo. Eu não. Eu vou dar esse carimbo para ela, para que ela carimbe o meu valor. Meu valor está em mim. Eu sei como que eu ajo. Então, é aí que a gente ganha força diante de tudo isso também, para que a gente possa tocar a nossa vida. Muito obrigado, um beijo a você, tá bom? Gente, inscreva-se, fico aqui aguardando a sua inscrição, me acompanhe nas redes sociais, Facebook, Instagram, fico aguardando você lá nas redes sociais. Muito obrigado, beijo no coração e, é claro, um forte abraço.